Senhoras e senhores, muito bom dia. Estamos aqui no estacionamento do Parque da Cidade, dentro das comemorações de mais um aniversário do Jacareí, 362 anos. Nós estamos aqui registrando e agradecendo a presença de Sônia Ferraz, presidente da Fundação Cultural do Jacareí, José Maria Gabriel, representando na oportunidade o seu prefeito Hamilton Mota, e o Rogério Santos, que é presidente do Clube dos Proprietários de Veículos Antigos de Jacareí. Esse é o nosso 13º encontro de veículos antigos de Jacareí. E aproveitamos e convidamos a você para que depois dê um pulo até o Jardim Colônia. Nós estamos tendo lá a festa do Milho Verde, também fazendo parte destas festividades de aniversário de Jacareí. No dia 27, nós teremos aqui mesmo, no estacionamento do Parque da Cidade, a largada e a chegada de mais um passeio ciclístico aniversário do Jacareí. E no próximo domingo, às 10 da manhã, aqui mesmo no estacionamento, uma praça fantástica, praça ativa, ok? Com muitas atrações, muitas atividades para todos. E nesse instante eu chamo, para usar a palavra, o presidente do Clube dos Proprietários de Veículos Antigos de Jacareí, o Rogério Santos. Bom dia a todos. Nós estamos aqui, é um prazer, né, nesse nosso 13º encontro de direitos antigos de Jacareí, e vendo que cada vez a gente vem superando o número de casos dos anos anteriores. Então é um prazer receber aqui pessoas do Clube de Taubaté, pessoas de Jardim Campos, pessoal de Mogi das Cruzes, pessoal do Clube do Vale, pessoal do Litoral Norte, a pessoal de São Paulo, Sul de Minas. Então cada vez mais o evento de Jacareí está se consolidando. Um evento marcante no calendário da Federação Brasileira de Veículos Antigos. Eu também fui atleta de Porto da cidade de Porto Alegre. Então eu acho que está expandindo, a gente está num roteiro bom. Então as cidades do Paraguai desejando o nosso evento, Carapapá, Paraguai, que vem aqui no evento. E queremos agradecer aqui o Jair do Público, o apoio da Prefeitura Municipal de Jacareí, a Fundação, a Regência das Nações, e sem eles também a gente não conseguiria fazer isso aí. Uma outra coisa é agradecer também a gente do Clube de Jacareí, todo mundo, o mérito de vocês que se construíram e merecem esse evento. Então, tenham um bom dia, uma boa exposição para vocês, bem-vindos à nossa cidade, tá? E obrigado a todos aí. Nossa palavra é a Bem, vamos ouvir agora a presidente da Fundação Cultural de Jacareí, José Maria Gabriel, representando nesse momento, nesse evento, o senhor prefeito Hamilton Mota, Sônia Ferraz. Bom dia a todos. Justificando aqui a ausência do prefeito, ele está em outro evento, lá no Jardim Colônia, na missa, participando junto com a comunidade. Pedindo que venha aqui, saudando, cumprimentando e agradecendo a todos os expositores. Como disse o Rogério, esse ano nós estamos aí com o maior de participantes, e cada dia, cada ano que passa, mais ainda. 13º encontro de carros antigos, 13 anos, isso quer dizer que